Olá, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar aqui os resultados da DOTS referentes ao terceiro trimestre de 2023 para vermos aí se é uma boa possibilidade de investimento ou não. Vamos começar aqui pela base anual, comparando 3T23 contra o 3T22. Depois faremos a base trimestral, comparando 3T23 contra o 2T23. Depois faremos aqui os 9 meses, janeiro a setembro 2023, contra o mesmo período 2022. Depois veremos aqui outros números, indicadores, custos, DRE resumida. Vamos começar aqui então. A receita líquida, ela recuou 8,1%, passando de 39.265 para 36.091, um recuo de 3.174. Lucro bruto caiu 10,8%. Lucro operacional passou de menos 21.806 para menos 13.147, uma melhora de 8.659, apesar de ainda bem negativo, ok? Uma melhora de 39,7%. EBITDA melhorou aqui 61,7%, ou 9.500, passando de 15.400 negativos aqui, ok? Para 5.900. Uma melhora, porém, ainda bastante negativos aqui. E o prejuízo passou de menos 19.810 para menos 18.660, uma melhora de 5,8% ou 1.150 mil. A margem bruta recuou 2,71 pontos percentuais, de 90,31% para 87,6%. Margem operacional melhorou 19,11 pontos percentuais. Margem EBITDA melhorou 22,87 pontos percentuais e a margem líquida recuou aqui, menos 1,25 pontos percentuais, de menos 50,45% para menos 51,7%. Bom, pela base anual aqui, apesar de alguns avanços aqui no lucro operacional EBITDA e redução do prejuízo líquido, os números ainda estão bastante complicados, ainda mais com queda de receita aqui, ok? Vamos ver na base trimestral agora. Receita líquida avançou 4,2%, de 34.648 para 36.000, um ganho de 1.443 mil. Lucro bruto avançou 9%, lucro operacional melhorou 23,2%, passando de menos 17.000 para menos 13.000, um ganho de 3.969. EBITDA melhorou 39,8% ou 3.900 mil, passando de menos 9.800 mil para menos 5.900 mil. E o prejuízo líquido passou de menos 18.618 para menos 18.660, um recuo aqui de 42 mil, ou 0,2% de aumento aí no prejuízo. Margem bruta avançou 3,9 pontos percentuais. Margem operacional melhorou 12,97 pontos percentuais. Margem EBITDA melhorou 11,94 pontos percentuais. E a margem líquida melhorou 2,03 pontos percentuais, de menos 53,7% para menos 51,7%. Apesar da palavra aí melhorou, ainda está bastante negativo e bastante complicado, ok? Houve progresso aí sim, porém os números estão bem negativos. É um progresso em cima de números muito complicados, ok? Vamos ver aqui nos 9 meses, então. A receita líquida, ela recuou 0,1%, passando de 101.121 para 101.038, um recuo de 83 mil. Lucro bruto recuou 5,2%. Lucro operacional melhorou 26,9%, passando de menos 73 mil para menos 53 mil, um ganho aí de 19.690. EBITDA melhorou 44,6% e o prejuízo líquido melhorou 18,4%, de menos 64.684 para menos 52.807.
A margem bruta recuou 4,6 pontos percentuais de 90% para 85,4%. Margem operacional melhorou 19,43 pontos percentuais. Margem EBITDA melhorou 25 pontos percentuais. E a margem líquida melhorou 11,7 pontos percentuais de menos 63,97 para menos 52,26, ok? Novamente, eu estou usando o termo melhorou porque teve um progresso aqui, porém, este melhorou não quer dizer que estejam bons. São números muito negativos ainda, ok? Vamos ver aqui então outros números. Receita líquida últimos 12 meses, 139 mil. Prejuízo líquido últimos 12 meses, menos 83.316, com uma margem líquida negativa de menos 59,9%. Prejuízo por ação 3T23, R$ 1,41. 9 meses 23, R$ 3,99 prejuízo por ação. E últimos 12 meses prejuízo por ação, R$ 6,29. Valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 8,39, com um PL aqui negativo. Últimos 12 meses, menos 1,33. PVP, menos 0,5. Valor patrimonial por ação, menos R$ 16,78. Estamos pagando aqui R$ 8,39 por uma ação que, de acordo com o valor patrimonial, vale R$ 16,78 negativo, ok? Então, estamos comprando aí algo que está com um prejuízo muito superior aqui em relação ao valor da ação. Ponto de atenção aí. Capital social realizado não teve alteração 2T23 para o 3T23. Número de ações aqui está diferente porque houve grupamento de ações, ok? Observando aqui no gráfico, recentemente, ao dia 22/12/2023, as ações foram agrupadas aqui. 10 ações para uma, ok? Então, não é que modificou alguma coisa ali, apenas a armadilha do grupamento de ações, né? Porque o valor da ação cresce após o grupamento, agora está valendo R$ 8,39, e aí tem mais espaço para cair mais, né? Então esse é um dos perigos do grupamento das ações. Caso a empresa não melhore a performance, as ações podem continuar caindo, tem mais espaço para cair agora, ok? Então acaba sendo uma armadilha aí, muito cuidado ali. Vamos ver aqui então, valor de mercado 111.000, 117, dividendo 0% últimos 12 meses, resultado financeiro líquido foi negativo no trimestre, menos 4.701, prejuízo acumulado 560.857, patrimônio líquido negativo, menos 222.238, com retorno aqui positivo, porque o patrimônio líquido está negativo, ok? E os lucros ali também, os resultados também estão negativos, então cuidado aí com essa continha aqui, né? Uma fórmula, ok? Então, só observar o número aqui, não diz que está bom, ok? O número fala, mas está positivo aqui, porque os números estão negativos, ok? Muito cuidado aí. Vamos ver agora, então, aqui a DRE resumida dos 9 meses 23 em relação aos 9 meses 2022. A receita líquida recuou 0,1%. Os custos, eles aumentaram 46,1% de menos 10 mil para menos 14 mil. Péssima combinação, ok? Que era de receita, aumento de custos. Lucro bruto recuou 5,2% em função da queda da receita e aumento dos custos. As despesas operacionais reduziram 14,9% de menos 164.202 para menos 139.785. Com isso, estamos com um prejuízo operacional de menos 73.152 nos 9 meses 22 para menos 53.462 nos 9 meses 2023, ok? Então, muito mais importante do que observar aqui embaixo o lucro líquido é observar o resultado operacional. A empresa não está dando dinheiro com as operações do negócio, ok? Resultado financeiro líquido passou de 9 mil para 1.469, uma queda de 83,8%. Prejuízo antes dos impostos, menos 18,8%, de menos 64 mil para menos 51.993, uma redução aí de 12.068, ou menos 18,8%. Adicionando imposto de renda, contribuição social, fechamos com lucro líquido consolidado e também atribuído aos sócios controladores, menos 18,4% aqui, uma melhora de 11.877, porém, lembrando aí de novo, ok? Uma melhora em cima de números muito complicados, de menos 64 mil para menos 52 mil, ok? Muita atenção aqui.
Vamos ver aqui a evolução do valor das ações. Elas começaram 2024 aqui valendo R$7,80, com base na última cotação aqui R$8,39, que vale um ganho de 59 centavos por ação, ou 7,6% a mais. Um ano atrás elas valiam R$13,10, com base na cotação aqui R$8,39, equivale a uma queda de R$4,71 por ação, ou menos 36%. Observando aqui na parte gráfica, um ano atrás lá, 2023, no comecinho, né, de 2023, está aqui ó, nos R$13, ok? Caiu aqui bastante e se animou aí também um pouquinho com a queda da Selic, porém, né, os resultados precisam ser bons, né? Para que as altas se sustentem, os resultados precisam ser bons. Chegou a bater lá os R$23, né, e corrigiu aí, voltou a cair porque os resultados não tem aí sustentado, né? E aqui já em 2024, lá dia 2 aqui, valendo R$7,80, e agora aqui nos R$8, né? R$8,39. Então, tá subindo aí apenas pegando carona no mercado, né? O humor do mercado. Então, muita atenção em relação a isso, ok? Os números não estão colaborando com o movimento aí, suposto movimento positivo que nós estamos observando, ok? É importante também observar se o negócio é sustentável, se o negócio ainda tem espaço aí no futuro, tem a Cash também, a Melius, que está bem complicada aqui também, né? A gente observa aí aquelas empresas do passado de compra coletiva, né? A Groupon, por exemplo, vou colocar aqui na tela o gráfico, vamos observar aqui, ó, está valendo $13. Atualmente, né, você vê aqui um pouco antes, ali valendo $60, só que a pior parte é aqui, ó, você vê pelo gráfico mensal, né, você vê a estreia lá em 2011, batendo lá, né, alta, ó, $622, teve aí grupamento ao longo do caminho, vamos colocar aqui, stock splits, aqui, ó, teve grupamento aqui, 20-1, Então, proporcionalmente aí, né, em termos aí de valor com base no valor atual após o grupamento de ações, ela equivaleria aí a $622, né, com abertura ali 560, máxima 622. Então, quem investiu ali no comecinho de 2011, talvez nunca mais, né, veja esse dinheiro aí. Então, é importante observar, né, se o negócio é um negócio que tem futuro, para a gente não perder dinheiro, ok? Vamos ver aqui um pouco da evolução dos números também do 4T22 para 1T23. Ó. Receita caiu do 4T22, ok? De 37 mil, 38 aqui arredondando para 30 mil, uma queda de 20% aqui. E o prejuízo melhorou. E aqui do 1T23 para o 2T23, houve ganho de receita 14% e o prejuízo voltou a subir aqui mais um pouquinho. E agora já observamos aí 2T23 para o 3T23, ok? A gente vê lá a estreia na bolsa 2021. Vamos ver aqui, ó, primeiro semestre 2021 com receita de 60 mil. Prejuízo de menos 33. 2S21, 63 mil, a receita subiu um pouquinho e o prejuízo aumentou. 1S22, a receita caiu, o prejuízo reduziu um pouquinho, de menos 48 para menos 44. 2S22, a receita subiu um pouquinho, 77 mil e o prejuízo aumentou. Agora 1S23, a receita reduziu aqui 15,9% e o prejuízo reduziu de menos 50 para menos 34, ok? Porém, desde que estreou aqui na bolsa, a empresa não conseguiu aí dar lucro, ok? Entendemos que o momento foi complicado, alta da Selic, vamos pôr o gráfico lá no comecinho, a Selic aumentou, então foi complicado, né? Porém, há outros fatores também que precisamos observar, ok? O valor aqui da ação equivalente, né? Considerando aí o grupamento que teve aqui recentemente. Então, eu digo aí equivalente porque estaria equivalente a R$ 171,00 lá na estreia, né? Então, é um ponto de muita atenção, ok? Então, é isso que eu tenho para dizer em relação a DOTS. Se você gostar, por favor, curta o vídeo, deixe o like e inscreva-se no canal, caso não esteja inscrito ou inscrita. Desejo muita boa sorte para você, sucesso e até a próxima.